alimentos ricos em vitaminas e minerais com maior valor nutricional. São os produtos biofortificados. Desenvolvidos pela Embrapa, eles possuem maior teor de ferro, zinco e vitamina A, que ajudam no combate à anemia. É mais qualidade que chega à mesa do consumidor. A redação da NBR foi a campo ver o cultivo da batata biofortificada. E é isso que a gente mostra para você agora nesta reportagem. A batata doce Boregar é uma cultivar americana que foi introduzida no Brasil em 2006. A boa adaptação às condições climáticas do país fizeram da Boregar um produto especial para ser testado como alimento biofortificado. Em laboratório, pesquisadores da Embrapa analisam ramos, mudas e sementes e separam os de melhor qualidade para serem plantados no campo. A intenção é desenvolver plantações de hortaliças com maior teor nutricional. O programa Bioforte da Embrapa desenvolve produtos mais nutritivos em beta-caroteno, zinco e ferro. Ele tem o objetivo de selecionar materiais não só de batata doce, mas como de feijão calpi, de arroz, de milho, de trigo e abóbora, que tenham conteúdos maiores de minerais ou de vitaminas. Nesta fazenda, a 65 quilômetros de Brasília, numa área de 7.500 metros quadrados, a batata doce Boregar foi plantada experimentalmente e agora está sendo colhida. É possível ver a diferença na cor da batata doce biofortificada. Enquanto que a batata comum, a coloração é essa, uma coloração creme, a batata doce biofortificada, a coloração é essa aqui, alaranjada. O dono da propriedade diz que a espécie é de fácil plantio. Rende mais, mas a plantação é igual da outra. A produtividade da batata doce Boregar é maior do que a da batata doce comum. No caso dessa batata, ele tem conseguido uma produtividade de aproximadamente 1.600 caixas por hectare. E o sabor? Seu Falqueto fez questão de ir para o fogão preparar o prato. Em alguns minutos, lá estava o cardápio na mesa, batata doce frita. E coube ao seu César provar o quitute. O sabor é muito bom. A de cor laranja é mais saborosa, melhor ainda.